Tá difícil, gente, mas estamos chegando aqui na cachoeira. Mamãe tá ali, Clarinha tá ali. Lá embaixo onde estamos acampados. Tá longe.
Tá difícil, gente, mas estamos chegando aqui na cachoeira. Vamos ali, clarinha tá ali. Lá embaixo onde estamos acampado, tá longe. Essa montanha aqui imensa aqui, estamos continuando. 1 hora para chegar na cachoeira. Caminhada. Vamos chegar. Chegamos, pessoal, depois de 1 hora de caminhada. Depois de quase tempo desmaiado. Exatamente, nós chegamos. Firme e forte. A caminhada é longa, mas vale muito a pena. Chegamos, e lembrando, só sobe um carro aqui 4x4. Normal, pode esquecer.